A gente abre a edição de hoje para falar de um dia de campo realizado pela EPAMIG e também pelo Senar em São Sebastião do Paraíso, sudoeste de Minas. Mais de 300 pessoas participaram do evento. O evento reuniu mais de 300 pessoas, entre cafeicultores e profissionais do setor, no campo experimental da EPAMIG, em São Sebastião do Paraíso, sudoeste de Minas. Essa edição do Dia de Campo teve como tema o Encontro Tecnológico do Café. A realização desse evento tem o foco, um deles, os principais, é realizar a integração entre o agronegócio. Eu sempre comento com a equipe, a CISP, que a gente tem que fazer relações, integrar todo o agronegócio. O produtor, ele precisa da informação, ele precisa da tecnologia, mas ele precisa da decisão da porteira para fora. O objetivo da CISP é integrar esse processo todo. O encontro teve como objetivo levar informações atualizadas para produtores de café. O Dia de Campo contou com uma palestra sobre o mercado do grão, além de 5 estações tecnológicas. O produtor rural pôde levar ainda uma amostra de café para ter o produto analisado em laboratório montado no evento. A gente analisa a amostra dele, faz todo o processo de análise de qualidade, torra, bebida, classificação. E também temos a oportunidade de comercializar o café do produtor. O objetivo do Olão Móvel é chegar com toda a estrutura em locais de difícil acesso, em comunidades, para que todos os produtores se sintam confortáveis em que seu café seja analisado de uma forma correta e também que o preço do café seja passado para o produtor e até mesmo comercializado. A troca de informações e conhecimento proporcionada pelo evento agrega mais valor à vida no campo. Eu achei muito importante, sim, que eu assisti a palestra sobre tendências de mercado, achei muito importante, falou muito sobre mercado. Depois a gente saiu de lá, a gente veio para o campo experimental. Aqui no campo experimental eu achei muito importante que mostrou assim, as variedades, o tipo de variedade que tem, troca de informação, né, entre produtores, então achei muito importante até agora. E eventos assim trazem benefícios para o produtor rural e também para o consumidor final.